100% atualizado. É ruim de aturar. Bomba pet virou moda, todo mundo quer jogar. Com a nossa equipe, ninguém bate de frente. Bomba pet é nervoso, não dá chance. Salve, salve, meus amigos. Mais um vídeo aqui no canal oficial do Bomba Pet. Estamos aí com a nova atualização V2. Super Bomba Pet 2018. V2 com Felipe Coutinho do Barça, meu amigo. Agora vai, Felipe Coutinho do Barça, e vamos diretamente para o jogo. Versão V2 no seu Xbox 360 aqui no canal oficial do Bomba Pet. Então, se você quer esse jogo, aqui embaixo tem o link na descrição para você obter esse jogo. Você recebe na hora por e-mail. Então, vamos lá, clique no link e você receberá por e-mail a sua versão do Super Bomba Pet 2018 V2 com Felipe Coutinho do Barcelona. Chegou o grande momento no Camp Nou. Barcelona e Real Madrid. Estádio lotado para a estreia de Felipe Coutinho, o nosso jogador da seleção brasileira. Barcelona e Real Madrid. Felipe Coutinho em ação, camisa número 7. Por que camisa número 7? Porque houve boatos aí que Arda Turan não vai continuar no Barcelona, então a camisa 7 é do Felipe Coutinho. Começa o jogo. O Busquets vai tocando a bola. Cadê o Felipe Coutinho? Já quer jogar pro Felipe Coutinho ali rapidamente. Felipe Coutinho. Opa, já deu o lance ali. Vai lançar pra quem? Vai Iniesta. Vai meter fora da área. Bateu na mão do goleiro. Felipe Coutinho já deu aí a sua carta. Sua carta de entrada no time do Barcelona com um drible muito eficiente. Olha só. Tocou agora pra Iniesta. Iniesta rapidamente tocou para Busquets. Tocou pra quem? Pra ninguém, meu amigo. Lembre-se que tem Paulinho, Paulinho massacrador no time do Barcelona. Opa! O time do Real Madrid já vai conseguindo agora o domínio da bola, mas não. Paulinho recupera a bola. Vamos, Paulinho, brasileiro, titular da seleção brasileira. Vai lançar pra quem? Olha só pra Lionel Messi. Lionel Messi vai lançar na área pra quem? Olha só de cabeça. Tira, meu Deus. Torcida gostou da ação do zagueiro. Narração de Kleber Machado no seu Super Bomba Pet 2018 V2 aqui no canal oficial do jogo. Opa, recuperou a bola, Jordi Alba tocou agora. Felipe Coutinho, Felipe Coutinho, olha só, o garoto fazendo sua estreia. Olha só pra lá, opa, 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 chuta. Felipe Coutinho bateu. Defende o goleiro. Atualização, o Super Bomba Pet 2018 V2 do Xbox 360 aqui no canal oficial do Bomba Pet. Se você quer adquirir o seu, link na descrição. Opa, não quer não. Rapaz, quer isso aqui não, meu amigo. Vamos lá, cruzamento na área. Cadê Felipe Coutinho? Tira, Navas. Quer fazer um gol com o Felipe Coutinho, meus amigos. Olha o Antite. Eu vou chutar de longe, hein? Vou chutar de longe. Opa, pega e faça isso não, meu amigo. Olha só. Jordi Alba. Tocou pra quem? Felipe Coutinho. Vai chegar lá, Felipe Coutinho. Opa. Eita, Marcelo protegeu bem a zaga do Real Madrid. Imagina se o Neymar tivesse aí no Barcelona, hein? Que seleção que é Celso. Que seleção que seria se o Neymar estivesse no Real Madrid, no Barcelona, desculpe. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva e fique 100% atualizado, assim como o jogo. Aqui na descrição tem as nossas redes sociais, Twitter, Instagram, também tem lá o Facebook oficial do Bomba Pet e o Facebook do canal para você acompanhar as novidades aí dos nossos jogos. Lembrando, galera, que tem o PlayStation 2, GTA San Andreas 2 em breve aqui no canal. Olha só, Lionel Messi vai pintar o gol do Barcelona, bateu! Pra fora. Voltando a dizer, GTA San Andreas 2 para PlayStation 2 em breve aqui no canal. Maiores novidades no nosso Twitter. Então segue a gente e fique por dentro das novidades. PlayStation 2 não morreu. Vamos lá, o jogo tá meio equilibrado. Hein? O jogo tá equilibrado. Eu quero fazer o gol com o Felipe Coutinho, meus amigos. Felipe Coutinho. Em breve tem uma grande novidade aqui no canal. A gente vai espalhar aí algumas cabines online para que você possa jogar e ser transmitido ao vivo, meus amigos. Fiquem ligados. Podemos fazer campeonato de Bomba Pet ao vivo. É só você ir no local indicado e lá tem uma cabine do canal para você participar do torneio de Bomba Pet. Cristiano Ronaldo. Tira essa bola, meu amigo. Não vai estragar a estreia, não. De Sterling salva o time do Barcelona. Paulinho. Paulinho não, foi o Antite. Fez tabela. Acabou o primeiro tempo. Fez tabela aí com o seu jogador.
0x0, vamos lá. Lembrando que esse jogo tem diversas narrações. Você pode escolher. Eu escolhi do Caio Machado, é o narrador que eu gosto mais. Mas tem também André Henne, tem Galvão Bueno, tem outros aí narradores do jogo. Então vamos para o segundo tempo. A galera que vai aí adquirir o Super Bomba Pet 2018 V2, você recebe no seu e-mail na hora. É só clicar no link da descrição e você recebe no seu e-mail também um vídeo ensinando como fazer a instalação no seu pendrive. É bem simples, galera, é bem simples. A instalação é bem simples e você terá aí Super Bomba Pet V2 exclusivamente no seu Xbox 360. Versão PS4, PS3, PlayStation 2, Android, PSP em breve. Teremos maiores novidades, tá certo? Bomba Pet 80 para PlayStation 2 já está disponível. Em breve aqui no canal também o vídeo do Bomba Pet 80 com Felipe Coutinho na capa e no jogo. Epa, Real Madrid tá dominando agora, meu Deus. Cadê o Felipe Coutinho, meus amigos? Cadê o Felipe Coutinho? Opa! Felipe Coutinho ganhou na cabeçada, hein? Vai, Felipe Coutinho, é você, garoto. Bora! Vai, Coutinho, bora! Bom lance pela esquerda. Opa! Lance tradicional do Coutinho. Vai, chuta, vai lá, bateu. Eita, meu amigo, chuta. Chuta, não, chuta, cara. Eita, meu Deus do céu. Rapaz, era o lance perfeito ali, mas eu vacilei demais. Opa. Cristiano Ronaldo nem pegou na bola, meu Deus. Cristiano Ronaldo tá apagado no jogo. Tá velho, coitado. O corte feito. Vamos lá. Paulinho não está... Opa, Paulinho tá fraco no jogo, cara. Deixa eu me concentrar aqui, cara. Fico falando demais, acabo me desconcentrando. Olha, Cristiano Ronaldo, não pode brincar. Não pode, tira essa bola, meu amigo. Bateu! Meu Deus do céu, só porque eu falei do Cristiano Ronaldo. Só porque eu falei do Cristiano Ronaldo, ele vai estragando aqui a estreia do Felipe Coutinho. Rapaz, vacilo na zaga do Barcelona. E o Real Madrid faz 1x0 no Camp Nou. Olha só o que o cara fez, hein? Olha, Totozinho, já era, meu filho. Deixou o Cristiano Ronaldo na área, já era. Vamos lá, Felipe Coutinho, acredito em você, meu amigo. Agora é aquela história, né? Como é que vai... Vamos lá, vamos com calma, tocando a bola. Pronto, Felipe Coutinho. Opa, não, Felipe Coutinho, meu amigo, rapaz. Felipe Coutinho ainda não está entrosado com o time, hein? Mas com o tempo, ele vai... Opa. Arremesso lateral para a equipe. Que timaço esse time do Barcelona, hein? Time da Nike. Time da Nike aí, o time da Adidas, do Bomba Pet, tradicionalmente, todo mundo que joga conhece muito bem o time da Nike. Olha só o time do Real Madrid, vai sair de novo. Tira essa bola, meu amigo, tira essa aí. Olha só que você vai rolar de novo. Rapaz, vai entrar. Oxi. Olha o gol que o cara ia fazendo, hein. Bora, bora, contra-ataque. Coutinho, embaixo. Não, rapaz, demorou demais. Iniesta tá velho, meu amigo, Iniesta tá velho aí. Não conseguiu fazer o lance da jogada. Benzema. Tira essa bola, meu amigo. De Stegen faz a defesa. Temos pouco tempo pra empatar esse jogo. Pouco tempo pra empatar esse jogo. Cadê Coutinho? Isso, Coutinho. Mata no peito. Tá jogando bonito. Eita, meu Deus do céu. Foi falta, meu juiz. Foi não, foi não. Então bora. Deixa eu me concentrar aqui, meu amigo. Tira essa bola. Tira, botão. Eu empolgado aqui com a estreia do Felipe Coutinho. Tô esquecendo de jogar bola, meu amigo. Ou será que eu sou o pior jogador do mundo? O que você acha? Eu estou... Eu conversando com vocês, eu acabo me desconcentrando. Eu sou o pior jogador do mundo. Qualquer jogo, meu amigo, eu não consigo jogar e falar ao mesmo tempo, não. Então vamos lá, vamos tentar e fazer mais... Tentar fazer um milagre e empatar esse jogo. 90 minutos já, hein? Quase 90 minutos. É o último lance do jogo, praticamente. Já pode assumir a direção técnica. Pior lance do jogo. Sai jogando, meu amigo, sai. E termina o jogo. Abriu uma conquista aí e terminou o jogo, rapaz. Barcelona é derrotado pelo Real Madrid jogando em casa com gol de Cristiano Ronaldo na estreia de Felipe Coutinho. Não me saí bem. Realmente eu sou o pior jogador do mundo. Então, não deu certo a estreia de Felipe Coutinho. Deu aí umas boas jogadas, mas ficou só nisso. Não fez gol e o Real Madrid acabou vencendo por 1x0 o time do Barcelona. Então, se você gostou desse jogo, gostou aí das novidades... Nesse jogo que está 100% atualizado, tem Lucas Lima no Palmeiras, Fred no Cruzeiro, Ricardo Oliveira no Atlético Mineiro, os times brasileiros da Série A completo, Série A 2018, também tem a Série B também de 2018, o jogo está bem completo aí pra vocês. Eu vou ficando por aqui, obrigado aí pela presença, deixa o seu like, se inscreva no canal e fique 100% atualizado. Aqui no link, aqui na descrição, aliás, tem um link para você adquirir esse jogo e ficar aí 100% atualizado com as novidades do Super Bomba Pet 2018 V2. Em breve eu volto com mais novidades para vocês. Até mais!